Olá amigos, vamos ao nosso videoanálise de fechamento do pregão desta sexta-feira, dia 22 de janeiro. Eu sou Dato Feira analista de investimentos. Vamos falar aqui nessa análise sobre Ibovespa, Mini índice, mini dólar. Depois vamos falar aqui sobre PETR4, Vale 3, TOTS 3, VEG3, MGLU3, BBAS3, USIN5, Gol 4 e RBR3, COGN3. Antes de mais nada, já peço para que você se inscreva no meu canal no YouTube. Aqui embaixo você tem um botão Inscreva-se abaixo do vídeo e também você tem aí o sino das notificações para deixar devidamente ativado. Aproveite ao máximo todo o conteúdo na parte de aprendizado e também na parte aqui de análise. Aqui do, aqui do meu lado vocês podem visualizar toda a parte aqui de análise do canal. Vamos então voltar aqui e falar do IBOVESPA que no dia de hoje apresentou aqui está apresentando, né? Tá Ainda dentro do leilão de fechamento, está apresentando um queno de recuperação, queda de 0,6%, esteve numa queda maior, esteve na queda ali de quase 2%, chegando muito próximo de níveis de outro nível aqui de suporte, esse nível primeiro de suporte está sendo respeitado no sentido de fechamento 116,756. Mas o que é mais importante falar aqui é que a tendência de alta já foi anulada completamente, já está dentro ali do seu movimento de baixo no gráfico semanal, semana terminando com queda de 2,27%. Pode alterar um pouco ainda essa variação. E Bovespa superou essa máxima aqui. Seria um sinal forte para começar a subida. Seria um sinal de alta para trazer o, a quebra dessa sequência de baixo. Mas já é uma sequência grande. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que é os descendentes, máximas descendentes, isso representa de alguma forma uma força por parte dos vendedores. A expectativa, então, minha seria de fazer isso aqui. Não. A expectativa seria mesmo que a gente tenha aí um processo de subida e que não vá tão longe e ainda tenha algo mais ou para baixo ou de forma lateral que dá para se ver aqui pelo semanal, de poder se aproximar da média móvel exponencial três períodos. Lembre-se que eu estou falando aqui é que a expectativa não necessariamente é o que vai acontecer. E dependendo do que o mercado for mudando, a gente vai se adaptando aí em busca de oportunidades de acordo com o cenário do IBOV. Suporte mais relevante aqui na faixa do 118.376 foi para o Brejo no gráfico semanal, e agora fica um pouco mais para a região aí de suporte, válido ainda. Chegou a bater no um 116.108. Tem uma região aqui válida do gráfico mensal, que seria essa região ainda de topo, com ponto mais baixo ali de resistência, de antiga resistência que agora pode funcionar como suporte: 115.645 pontos. Seguindo para os futuros, lembre-se de deixar seu like, seu joinha. Se essa análise for útil para você de alguma forma, deixe seu like. Agradeço demais a sua valiosa audiência. Vamos seguir aqui então para os futuros, gráfico de 60 minutos. Temos, subiu, caiu, ficou lateral, volta para cima, está dentro do um movimento de alta. Então, enquanto não tiver algum sinal aqui assim, ó, que gere um, um, um retorno do preço para baixo dessa região aqui, principalmente dos 116, desculpa, 116, 117 mil pontos arredondando. Enquanto não voltar para baixo 117 mil pontos, vamos supor que segunda-feira, segunda não, segunda... Recado importante, segunda a Bolsa vai estar fechada, é feriado em São Paulo, aniversário de São Paulo e a Bolsa B3 vai estar fechada. É o último ano que isso acontece, em 2022 os feriados municipais não vão mais, a Bolsa não vai mais fechar, como por exemplo fecha em 25 de janeiro, fecha em 9 de julho, né, Revolução Constitucionalista e 20 de novembro, Consciência Negra. São os três feriados aí que acontecem. Em São Paulo, que a bolsa, a bolsa fechava e agora vai ficar a partir de 2022. Mas ainda esse ano continua válido desses feriados. Então, bolsa fechada na segunda-feira. Tá indo aqui para o gráfico de 10 minutos, ó, se abre caindo e vem para baixo dos 117 mil pontos, perde essa região e passa a gerar topo descendente abaixo dos 117 mil pontos, venda de day trade no mini índice. Foca em venda de day trade. Seguindo aqui, ó, mesmo que abra caindo, e gera sinalização de alta para cima do 117, fundo ascendente, foco em buscar a operação de compra. Ou mesmo abre subindo e passa a proporcionar fundo ascendente, ou pivô de alta, foco mais em buscar a operação na ponta compradora, gráfico de 10 ou de 5 minutos no mini índice. No dólar, dia forte de alta, alta de 2,22%, dólar caminhando para buscar o topo ali nos cinco, cinco 489. Gráfico de 60 minutos depois da revertida forte que aconteceu aqui, que superou essas máximas, o dólar ficou com uma com um indício maior de poder ter algo para cima, tanto que eu até comentei na análise de ontem. Se abrisse, mantivesse assim, seria mais interessante a abertura até para cima. Se abrisse aqui para cima, foco maior em buscar a operação de compra. O dia inteiro foi gerando possibilidades de entrada, gráfico de 10 ou de 5 minutos de fundo ascendente ou pivô de alta nesse movimento inteiro de subida. Agora no final que gerou algum sinal aqui no gráfico de 60 minutos para se ter ou um movimento para baixo ou um movimento lateral do preço. Com base nesse sinal, sinalização ou de topo aqui no gráfico de 10 ou de 5 minutos fica mais para se buscar a operação de venda. Mas suponhamos que não vá muito longe, tá? para acabar o pregão, ou seja, não daria para abrir posição logo agora. Volta aqui para cima, abre, abre segunda-feira, segunda não, terça-feira, vindo aqui lá no dia 26, abre aqui e passa a proporcionar fundo ascendente acima desse patamar aqui. Ó, que é essa região de 5,477,5. Voltaria a focar em, em compra de day trade, seja fundo ascendente no gráfico de 10 ou de 5 minutos acima desse patamar. Enquanto não fizer isso, olhando principalmente o gráfico de 10 minutos, se abrir caindo, eu trabalharia mais com venda abaixo dessa região aqui. Ó. O cenário mais interessante para venda, seja pelo gráfico de 10, ou de 5 minutos, para venda de topo descendente é abaixo dos 5.467, 465. Então vamos lá. Venda preferencialmente abaixo dos 465, compra preferencialmente acima dos 477. Dalton, entra essa região? Entra essa região, fica mais para quem está querendo operar dentro de uma congestão. Bate aqui, tentar ver uma venda para tentar pegar um movimento de queda até a região dos 465. Seguindo então para as ações, PTR4 no pregão de hoje, apresentando aqui uma queda de 1,49%. Ainda está dentro do leilão, não saiu ainda, mas está para sair aqui basicamente no ponto, né, que 27,09 não, 27, não, 27, 27 perdendo um pouquinho de força o leilão. Então o ativo vai terminando aqui com um cenário mais negativo em termos de tendência já de baixa, semanal também coerente, vindo para baixo, se aproximando da média. Movimento muito relevante para cima, ficaria mais interessado em compra de position trade na Petro após mais uma a duas semanas proporcionando aí um fundo ascendente ficaria interessado nessa compra na semana caiu aí na faixa de 3,5% e para compra de swing trade da alta o que que você faria eu, estaria, eu teria maior interesse de compra basicamente para cima da região dos 20 acima dos 28,50 seria o mais interessante na minha opinião de 28,20 a 28,50 fundo ascendente é o que mais me interessaria sendo mais agressivo acabou de sair do leilão sendo mais agressivo a Superação da máxima de hoje é que traria a possibilidade de arriscar uma compra em cima de um nível de suporte, tentando pegar um movimento de subida, mas já tendo aí algumas resistências, como 27,55 como resistência, 28 e 21 como resistência. Então, e fora a média de três períodos, então uma, uma compra um pouco mais arriscada e apertada, na minha opinião. Ainda não encaixaria tão bem para mim. Essa entrada de swing trade. Na Vale 3, a semana terminou de forma estável. Menos 0,41%, ou seja, muito próximo ali da estabilidade. O pregão de hoje ainda fechou em queda de 0,2%. Então, tivemos esse papel respeitando durante toda a semana. Ó, segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Toda semana respeitando a média móvel exponencial de três períodos. Tem algum sinal que se abrir subindo, a próxima semana entraria comprando? Não, não entraria comprando. Está dentro de um processo que pode ou ficar de forma lateral que no semanal ou de baixo. Então, por esse motivo, eu aguardaria algo mais aqui o desenrolar desse movimento para se buscar alguma operação no papel para ponta compradora para cima da média, algum sinal um pouco mais elevante para cima e para ponta vendedora se tentou subir aqui de maneira fraca, gerou sinalização de topo descendente na próxima semana. ficaria mais interessado em venda, tentando pegar um movimento até essa região aqui, ó. Venda de swing trade. Depois disso, vamos falar aqui. Primeiramente de TOTS 3, que gerou aqui a saída da nossa posição na abertura do pregão. Por que gerou? Porque ela já tinha feito um movimento de subida, tinha feito entrada aqui no rompimento, fez um movimento de subida e perdeu a mínima desse candle aqui, que era um ponto de acionar o stop da operação. Como ela abriu aqui embaixo, já encerra a posição comprada. Então, encerramento da posição ainda gerou um, um pequeno lucro para a operação, colocando aqui os dados dessa operação, um ganho de 1,21%. Na operação, isso representou um crescimento de 0,18%, ou seja, um crescimento parcial, uma, um lucro parcial dessa posição. Ela terminou fechando o pregão ainda com alto de 1,08%, rec se recuperou. Qual outra alternativa de entrada para essa ação na próxima semana? Se ficar aqui assim, mais de lado, possibilidade de se buscar uma operação na ponta compradora de pivô de alta. Né? Olhando ali, logicamente, todo o mercado como todo, mas o, fa o fato é que Aqui seria um pivôzinho de alta interessante se ficar aqui mais alguns pregões de lado e depois o rompimento dos 30 e 48 seria uma forma de entrada. Seguindo para a Veg 3, recomendação de compra na Veg 3, um pouquinho acima do valor que ela fechou aqui. Essa compra é basicamente apoiada ali por um topo no gráfico semanal. Observe esse topo no gráfico semanal que ela faz o rompimento, volta aqui para cima nessa semana, deixou ali uma perda de força nessa semana, deixou uma sombra superior e o ponto aqui de saída da posição comprada é justamente a perda do da mínima dessa semana, ou seja, se ela for aqui confirmar esse candle semelhante ali uma estrela cadente, uma shooting star, isso geraria sinal de saída da compra do swing trade que eu recomendei agora nessa última hora de pregão para VEG3. Então, recomendação de compra apoiada em cima de uma tendência de alta de curto prazo que volta ali a testar inclusive a média gera aqui uma sinalização positiva, não chegou a ser completamente um engolfo de alta, mas muito próximo disso. Fica aqui como um padrão de reversão dos candles chamado de perfuração. A superação da máxima no pregão de hoje reforça um pouco mais a chance de poder continuar o movimento de subida de curto prazo desse papel. Deixa eu só, só tirar aqui, que eu falei dela aqui no gráfico semanal e estava a, a, a tela na frente. né? Que é essa questão aqui dela ter feito essa shooting star, esse padrão de reversão dos candles e se perder essa mínima aqui, seria perder a mínima deste candle aqui. Que é o ponto onde está o stop. Então, vou passar aqui os dados desta entrada, entrada por volta de 89,02, que aquela fechou praticamente em cima da entrada, 88,97. 85,99 é o, o stop da operação, que é abaixo da mínima do pregão de hoje, 9508 objetivo, 3,4% de risco, e alocando 11% do capital total nesta operação. Seguindo, vamos falar aqui agora deixa eu tirar esse aqui da, da frente da tela que dá essa tabela vamos falar aqui agora de MGLU3 que teve uma semana boa alta ali de 8,47% então ela gerou aqui primeiramente um topo em vez dela cair em vez de dar sequência perder essa mínima não ela parou aqui e agora reverteu a formação do topo que cria-se uma expectativa até dentro de uma análise especial que foi divulgada aqui dentro do aplicativo em PDF a expectativa do papel poder buscar as próximas existências, como por exemplo 27,31, e, e na sequência os 28 e 28. No gráfico diário, a tendência é de alta de curto prazo e me chama mais a atenção para compra de swing trade. Se for para buscar alguma entrada de position trade, seria aqui basicamente nessa semana com stop abaixo da mínima dessa semana para ficar tentar ficar posicionado três ou mais semanas nesse papel. E para swing trade, eu teria que aguardar algum processo de correção. Que gere na sequência uma sinalização de alta de fundo ou pivô de alta acima da região dos 25 e 20. Então, esse seria o cenário principal aí, o cenário que me apoiaria a compra desse swing trade para essa, é, essa ação. Depois de Magazine Luiza, vamos aqui para Banco do Brasil, BBAS3, que no dia de hoje apresentou uma queda de 1,43%. Também tem uma análise um pouquinho mais ampla escrita aqui dentro do aplicativo DV Invest. Sobre BBS 3 divulgada hoje que e teve também de via varejo divulgada hoje. MGL3 foi anteontem a, e essa e da BBS 3 no pregão de hoje. Todo um movimento de queda de várias máximas descendentes, chegada em cima de um nível aqui de suporte, bateu ali exatamente em cima 3366, fechou ali em 33,69. Deixando um candle semelhante a um martelo, um padrão de reversão dos candles, uma, uma variação dele, né, porque ficou uma sombrinha superior aqui. A superação da máxima desse candle é o que traz a possibilidade de arriscar uma compra contra a tendência de baixa do gráfico diário. Então, para mim, a tendência de baixa, duas semanas muito fortes para baixo, queda de 7,19% nessa última semana qualquer entrada que seja aqui stop aqui embaixo e tentando pegar um movimento aqui até uma região próxima dos 36 reais. essa seria a a expectativa de tentar pegar algo para cima no papel para quem vai arriscar uma compra aqui contra a tendência de curto prazo apoiada em cima de uma região de suporte do gráfico diário. Essa é a principal alternativa que eu vejo para BBS3. Qual seria a outra? A outra é basicamente a gente ver o papel voltar para cima dos 36 e gerar sinalizações de alta, que é, apoiaria um pouco mais a retomada da tendência de alta de curto prazo. Depois disso, vamos falar aqui de Uzi Minas, que foi um ativo escolhido hoje aqui no meu perfil, devinvest. Se você ainda não segue, vai lá no, no perfil devinvest, segue lá no Instagram. E participa, tem lá sempre uma caixinha de perguntas sendo aberta lá para que você possa tirar alguma dúvida, enfim, que eu possa interagir um pouco mais aí com você. Logicamente que o objetivo principal não é a parte de somente ficar ali preso à análise né, de, dos papéis. Mas aqui a gente tem a UZI Minas dentro de um cenário também mais de correção, principalmente visível pelo semanal. Isso aconteceu com diversos ativos, dá para perceber por, por onde? Bovespa semanal de várias semanas aqui, ó, várias semanas para cima, 10 semanas aqui para cima, de mais de 30% de valorização e agora semanas corrigindo, semanas de queda, que pode ampliar, tem espaço no tempo e no preço para ter algo mais, seja para baixo ou de forma lateral. É a mesma coisa para os minas, tem um movimento longo para cima, que chegou a valorizar mais de 55% e agora duas semanas fazendo um processo de correção, que pode vir até um pouco mais para baixo. Já chegou ali na média, chegou no ponto importante, pode dar uma travadinha aqui e depois gerar um sinal de alta. Mas ainda não seria a minha escolha ali para abrir uma compra de position trade pelo gráfico semanal. E pelo diário daria para abrir a compra aqui, se fosse para arriscar ali dentro do setor de siderurgia, que ficaria um pouquinho melhor, apesar da do Ken do Grande que o stop ficou um pouco grande seria de BR4. Aqui eu animaria um pouco mais de fazer algum tipo de entrada contra a tendência se fosse algo parecido com a BBAS3, que ela foi lá em cima de um nível de suporte do diário, gerou ali um candle pequeno, que traz uma chance de compra na superação de máximo, stop aqui tentando pegar o um movimento para cima. Aqui, entrada em cima dessa resistência que já foi testada, já foi respeitada, não me anima muito de fazer essa entrada. E a principal possibilidade de entrada na Uzi Mina seria através de fundo ascendente para cima da média móvel de 13 períodos, falando de operação de swing trade. E outro ponto que eu evito geralmente a entrada é quando fica aqui o preço entre as duas médias, né? a média móvel de 13 e a média móvel de 62 períodos. Próxima ação, Banco do Brasil, não, Banco do Brasil não, Gol, Gol 4. Algo parecido né, com o que aconteceu ali na GGBR4, que aconteceu na 11 Minas, BBS3 se recuperando também, aqui abriu lá embaixo e conseguiu fazer um fechamento ainda positivo, alta de 0,83%. A tendência é de baixo, ficou aqui enrolada lateralmente, depois rompe aqui para baixo e está abaixo do nível de resistência. Então comprar aqui esse candle tem um risco um pouco maior. Qual seria outra alternativa? Fechamento na segunda na terça-feira para cima da média móvel de três períodos, seria uma, uma alternativa de confirmação de um fechamento para cima de todo um patamar de resistência, um sinal de força por parte dos compradores para arriscar uma entrada na expectativa que ela, em cima de um nível de suporte do gráfico semanal de topos anteriores, ela proporciona ali um fundo ascendente e começa a fazer um cam uma caminhada forte para cima. Então, aqui seria a primeira alternativa principal de um rastro de força por parte dos compradores para abrir alguma compra, mesmo contra a tendência ainda. A tendência muda nesse papel, se houver um movimento de subida rompendo essa máxima aqui dos 24,94. Recado importante para todos vocês. Quem tiver na segunda quem tiver não, quem está querendo se aprofundar para tomar melhores decisões em termos de investimentos no mercado de ações, enfim, na, na bolsa de valores de maneira geral, entender mais de ter uma escola de análise para você entender melhor e tomar melhores decisões. De entrada, saída, condução das suas operações, se inscreva. Link aqui na, na parte de baixo da, da, dessa análise. Se inscreva na, na série de lives que eu vou fazer na próxima semana segunda, terça, quarta, quinta. Devo fazer quatro lives a partir das 19 horas. Vai ser uma série de lives aí gratuitas, mas precisa estar inscrito aqui embaixo. Tá? Vou deixar também aqui um link aqui em cima para que você possa clicar e fazer sua inscrição. Então temos aqui a, ó, esse sinal para compra, aqui um fechamento importante aí para cima a partir de terça-feira, na GO 4. E RBR 3, agora vamos falar dos ativos que. Hum, hum, Sabe aqueles ativos que realmente que alguém acompanha mais tempo, principalmente quando se fala assim, Dalto, e aí, o que, que você acha de RBR3 para para o longo médio e longo prazo, Dalt, o que, que você fala, o que, que você acha de Cogna para médio e longo prazo? Quem me acompanha lá no Instagram, sabe? Em vez quando tem essa pergunta, eu boto a foto do Neymar chorando lá, que realmente é um desanimador o cenário de médio a longo prazo. E para quem está comprado também no curto prazo, como já estava ruim, né? Tá, não é isso aqui, Dalt, caiu porque teve divulgação de resultado da empresa e por isso que ela caiu aí 8,95%. O motivo é que menos importa para mim, o que importa é o seguinte. Estava gerando algum tipo de compra? Deveria estar comprado nesse papel em termos de swing trade? Não. Não deveria. Tá? Em médio e longo prazo aí nem se fala. Semanal para cima nem se fala. Não deveria estar tá comprado nesse papel. Tecnicamente, graficamente falando, não deveria estar comprado. É importante lembrar que a única tentativa de compra que eu fiz aqui de swing trade foi aqui quando ela gerou sinalização de alta para cima de um nível de suporte. E ficou aqui um, dois, três pregões que não andou. E aí? Stop reposicionado aqui foi acionado aqui um stop parcial nessa operação, ou seja, a entrada aqui e um stop mais curto aqui. Depois disso, não encaixou mais a entrada para mim a IRBR3. E o eu estou comprado, o que, que fazer? Não tem mais o que fazer. Assim. Eu, o que tem que fazer aqui agora seria o que? Esperança. Já vou aguardar ela voltar para não sair perdendo. Pode subir? Até pode, mas não tem ainda um sinal para isso. Não tem nenhum sinal, nenhum cenário gráfico que apoie esse movimento eu diria o seguinte se esse papel a partir de agora tentar subir de maneira fraca que gerar sinalização de baixo já para baixo 750 topo descendo um gráfico diário eu vou trabalhar mais na ponta vendedora de swing trade cog n3 também ativo que tava numa bagunça aqui ó e rompeu para baixo ou seja, alinhou de novo para baixo o curto prazo. Tendência de baixa de curto prazo, alinhada com a tendência de baixa de médio prazo, alinhado com a tendência de baixa de longo prazo. Semanal, mensal, diário, alinhados para baixo. Desta forma, se também, assim como IRBR3, tentou subir, gerou topo descendente, seja abaixo dessa região aqui, seja abaixo até do da média móvel 3, que estava na faixa 462, trabalharia mais na ponta vendedora. Pode subir, chegar e rasgar tudo para cima? Pode, mas não seria isso que minha. Essa pode, com expectativa pequena, que me apoiaria em algum tipo de compra nessa ação. Para fazer qualquer tipo de compra, difícil até falar de um cenário aqui, para cima dos 4,90 seria o mais positivo, ou seja, depois de ter gerado isso aqui, se ela reverte para cima, pelo menos já passa a trabalhar acima da média no, no, no gráfico semanal e aqui volta para cima dessa congestão e aí sim, acima dos 4,90 fundo ascendente. Seria o que apoiaria a operação de compra na Cog N3. Mas por enquanto, ativo apontando para um próximo nível de suporte na faixa dos e 4,20. Abaixo dos R$4,20 vai ter uma região ali em torno dos R$ 4,03. Então é isso, amigos. Muito obrigado pela sua valiosa atenção. Lembre-se de deixar seu like, seu joinha aqui nessa videoanálise. Um grande abraço, um excelente final de semana. Lembrando, Bolsa Fechada na segunda-feira. Voltaremos a nos ver. Tem o radar da semana, que eu devo produzir sim no domingo. E. Depois a gente volta a se encontrar aqui nas análises diárias a partir de terça-feira. Até mais, um grande abraço.